Bueno, buenos días, buenas tardes, buenas noches. No sé a qué hora vais a ver el video, pero me llamo Clayton Malta. Pero puedes decirme solamente Malta, que no me gusta, el nombre de pila, no me gusta. Pues soy profesor de español, básicamente trabajo en investigación en estudios de traducción y vengo de la Universidad de Brasilia y ahora estoy aquí en la Universidad Federal de Bahía y que por supuesto me está encantando. Bueno, a ver. Conhecimento prévio da língua, embora fosse bom para a carreira que o aluno já entrasse na universidade com esse conhecimento prévio, pelo menos um conhecimento mínimo da língua estrangeira que ele quer estudar. Porém, se a gente pensar que o Brasil é um país continental, é um país desigual, e é um país onde o ensino básico, o ensino na sua totalidade não é de tanta qualidade assim, então é muito complicado a gente cobrar que o estudante entre na universidade sabendo já algo de uma língua, né? Porque alguns privilegiados é que conseguem estudar a língua. Então eu acho assim, seria ideal que o aluno já entrasse sabendo a língua, porém não é o mais justo, porque senão a gente acaba privilegiando privilegiado e desprivilegiando desprivilegiado. Então o aluno ele pode entrar sem saber nada da língua. Primeiro a gente tem que pensar, por que que as línguas que eu ensino no Brasil, no contexto sul-americano, tem que ter equivalência com o marco comum europeu das línguas, se lá é um contexto europeu? A mobilidade estudantil e a mobilidade profissional na Europa é muito diferente da mobilidade no Brasil. Mas tudo bem, é um marco de referência. Esse quadro de referência, ele tem 6 níveis, que também podem ser subdivididos em outros níveis. Cada nível pode ser subdividido. Então tem o nível A1, A2, B1, B2, C1, C2, sendo que A1 é o nível mais elementar e o nível C2 é o nível mais avançado. Não há uma equivalência total. Nós teremos 6 níveis de línguas, mas nós chegamos a mais ou menos o nível B2. Mais ou menos. B2 baixo, pelo conteúdo que nós temos de cada um desses níveis. Então não há pretensão de se chegar ao nível C2. Mesmo porque, como eu falei antes, a gente está no Brasil, na América do Sul, e não faz muito sentido a gente comparar o que nós fazemos aqui com o que se faz no contexto europeu. Estudando. E eu estimulo a todos que estudem, né? Continuem com suas carreiras. As possibilidades de pesquisa são as mais vastas possíveis. Eu já peço perdão para os colegas, porque eu não conheço todas, são muitas as possibilidades, mas aqui você pode estudar sistema de língua, né? O que é estudar sistema de língua? É saber como que as línguas funcionam, as línguas são vivas. Então você tem grupos de pesquisa na UFPA que trabalha com estrutura de língua, com sintaxe, com morfologia. Você tem outros grupos que trabalham, eu puxo sardinha para o meu lado, que trabalham com tradução. E aí no caso tem o grupo MapTrad, que é mapeamentos em tradução, que a gente trabalha com processo tradutor, com mapeamento de unidades de tradução, com estudos bibliométricos da tradução, espanhol, português e outras línguas também. Há possibilidades de grupos que trabalham com literatura, não só literatura de centro, mas literatura periférica também. Se a gente for pensar em sistemas literários, há um sistema literário que é considerado central e há outros sistemas que são periféricos. O Brasil ainda é considerado periférico, né? Ele não é considerado nós não temos um Shakespeare, embora tenhamos um Guimarães Rosa, que para mim está no mesmo patamar, mas a gente ainda não é considerado uma literatura central.
Então você pode estudar, você tem grupos que trabalham com literatura andina, que é uma literatura muito bonita e que fala muita coisa. Você tem grupos que trabalham com surrealismo ou que trabalham com realismo dentro, com realidade dentro da ficção. Ou seja, o leque de possibilidades de estudos na UFBA, em nível de iniciação ou de mestrado ou de doutorado, ele é bastante amplo. Lembrando que os programas de pós-graduação da UFBA subiram um patamar, né? O PPG-Link, por exemplo, era nota 4, hoje é nota 5. E o corpo docente do PPG-Link, que é onde eu estou, é um corpo docente que produz muito, tem uma produção muito grande de qualidade. Nós tivemos uma lei, que é a Lei 11.161. O que que dizia essa lei? Que todas as escolas de ensino médio deveriam ofertar língua espanhola. A oferta era obrigatória, a escolha não era obrigatória. Por que que eu estou falando especificamente dessa lei? Porque ela criou um mercado de trabalho no Brasil muito grande. Ela abriu muitas vagas para professores de espanhol, né? Muitas escolas particulares contrataram, houve muito concurso público para professores de espanhol. Essa lei, infelizmente, ela foi revogada. E quando ela foi revogada, houve um processo contrário. Muitos professores de espanhol acabaram sendo demitidos de escolas particulares que não tinham nenhum interesse em manter o idioma na escola, né? O interesse era ter menos, pagar menos, né? Vamos ser direto. Mas intercâmbios a gente pode ter diversas maneiras. Por exemplo, a gente pode trabalhar em agências de jornalismo, você pode fazer intercâmbio com outras universidades, conhecer o currículo de outras universidades. E quando você conhece o currículo de outras universidades, você passa também a conhecer a realidade educativa daquele outro país. E aí você compara com o seu. E aí você observa que sim, nós temos coisas que ainda tem que melhorar muito, mas nós temos coisas muito boas. A gente tem o péssimo defeito de se auto-sabotar, então a gente não pode ficar se auto-sabotando. Com relação a bolsas, houve uma época em que havia mais bolsas, né? Hoje em dia já não há mais tantas, mas sim há. Tem o Ministério da Educação da Espanha, tem uma beca chamada Becas MAE, Becas, que é bolsa em espanhol, Becas MAE. Ali tem becas específicas para brasileiros. Por exemplo, eu já fui com uma bolsa estudar em Madrid, um curso de gestão de escolas públicas. Mas eu tinha que ter espanhol, porque senão eu não conseguiria a bolsa. Um dos requisitos para conseguir as bolsas, principalmente na Espanha, é que você comprove proficiência na língua espanhola. E aí, para você comprovar, você tem certificações internacionais. Você tem o DELI, que é Diploma Espanhol como Língua Estrangeira, que é um diploma feito na Espanha, é aplicado no Brasil. E você tem o nosso, que é o CELO, que é Certificado Espanhol Lengua y Uso, que é feito por um conjunto de universidades argentinas. Esses dois certificados são internacionais e eles dão o aval de que você tem competência linguística para atuar na educação, né, para você ir para uma universidade ou para você trabalhar. E aí tem os níveis que são aplicados o certificado. Então você tem a Becas MAE, você precisa certificar. Você tem a Fundação Carolina, que também tem bolsas para brasileiros, tem bolsas específicas para latino-americanos. E você tem o próprio CNPq, né? A CAPES também tem bolsas. Por exemplo, você vai fazer um curso fora, ou vai para um evento. Tudo isso é intercâmbio. E aí tem algumas bolsas de mobilidade que você também pode solicitar. A gente teve um momento agora de vacas magras, né? Que a educação foi jogada, a ciência pior ainda, mas agora parece que isso vai ser retomado e eu espero que se retome. Intercâmbio é muito interessante. Não é vital para você falar uma língua. Não é vital. Eu te falo isso de cadeira. Mas é muito importante, te dá um upgrade na sua experiência com a língua estrangeira. Falar de mercado para mim custa caro. Primeiro que eu acho que a universidade não forma ninguém pro mercado. Eu não tô aqui para dizer amém pro mercado.
Eu estou aqui para, junto com os estudantes, sermos cidadãos do mundo, sermos cidadãos reflexivos e pensar o que, que tem no mercado que nós podemos mudar. O mercado é justo? Fica a pergunta para todo mundo. A meritocracia no Brasil existe? Ela é justa? Fica a pergunta para todo mundo. Então eu não sei até onde nós da universidade temos que formar pessoas para o mercado. Nós temos que formar pessoas que pensem o mercado e que transformem esse mercado em prol da sociedade. E não em prol de um grupinho que ganha todo o dinheiro enquanto todos os outros vassalos trabalham para esse grupinho. Compreende? Então esse é o primeiro adendo. Agora, com relação a trabalho, você pode trabalhar com revisão, você pode trabalhar na docência, você pode trabalhar com tradução, abre um parênteses, desde que você tenha especialização nessas áreas, porque são conhecimentos especializados, então você precisa se formar nessas áreas. Você pode trabalhar em agências publicitárias, você pode trabalhar em ONGs, né? Você pode trabalhar, por exemplo, com interpretação comunitária, você também fazendo a formação na área. Enfim, língua estrangeira te dá um leque de possibilidades muito grandes, mas principalmente te dá a possibilidade de exercício de alteridade, de se colocar no lugar do estrangeiro e entendê-lo. Isso é o primordial de uma língua e da gente entender que o mundo não gira em torno do nosso umbigo, né? Muito pelo contrário. Então, internacionalmente, alguns países eles têm suas leis próprias, então eu não posso te dizer como é. Mas se você fala duas línguas, com certeza você vai ter mais possibilidade de emprego em outro país do que se você não tivesse esse idioma. Então, saber idioma é vantagem para tudo, eu diria isso. Estudante que entrou na UFBA, está em letras, seja bem-vindo, seja bem-vinda, sejam bem-vindes. Tem muitas possibilidades de pesquisa. E eu estimulo que logo no primeiro semestre, você está se achando, não ache que está cedo para entrar em grupo de pesquisa, não. Pode entrar. O máximo que vai acontecer é você fazer seu TCC o mais rápido possível e com menos dor. Né? Porque aluno sempre deixa para o último semestre fazer o TCC. Não façam isso. Comece no segundo semestre a fazer TCC, a pensar no professor, a pensar o que, que você quer falar, o que, que te incomoda. Pesquisa serve para isso, para responder o que, que me incomoda. E aí eu vou buscar respostas para esse incômodo. Então, a primeira coisa que eu sugiro é que vocês entrem no site do Instituto de Letras. No site do Instituto de Letras, vocês vão ver as pós-graduações. Aí tem uma pós-graduação em Literatura e Cultura, e tem uma outra pós-graduação que é em Língua e Cultura. No site, nessas páginas desses programas de pós-graduação, vocês podem investigar grupos de pesquisa. Aí lá tem um resumo de cada grupo de pesquisa, o que, que esse grupo faz, e aí você vê o que, que te interessa ali. Outra forma de você conhecer os grupos de pesquisa é ficar antenado nos eventos acadêmicos que existem. Por isso que existem congressos, simpósios, seminários. Parece chato, mas dá uma entradinha em um seminário, vê do que estão falando, porque às vezes está falando de uma coisa que te interessa. Ou às vezes está falando de algo que você nem sabe e que você passa a descobrir ali na hora. É outra maneira de você descobrir os grupos de pesquisa. Uma terceira maneira é você entrar numa plataforma, que é a plataforma do CNPq, a plataforma Lattes. Dentro da plataforma Lattes existe um lugarzinho chamado Diretório de Grupos de Pesquisa. Entra nesse diretório. Se você já souber o nome do grupo de pesquisa, você vai digitar lá o nome de pesquisa que ele vai achar esse grupo para você. Se você não sabe o nome do grupo de pesquisas, mas você tem ideia do que você quer pesquisar, joga a palavra-chave. Com essa palavra-chave, o diretório vai te sugerir vários grupos de pesquisa fora da UFBA, e se houver na UFBA, vai te oferecer também. Enfim, esteja antenado.
aluno antenado, ele descobre tudo, tá certo? Não espere que a informação chegue a você, vá atrás dela.